Um tratamento cientificamente plausível e promissor que a gente tem investigado é, é o, o treino de funções executivas, o treino de memória de trabalho, o treino de controle de impulsividade. E esse treino ele é muito criticado justamente porque por conta dessa questão que você falou do neurofeedback. Muitos é, pesquisadores falam, inclusive, teve uma neuropsicóloga que veio aqui que ela trabalha exatamente com isso com esse treino. Eu não lembro agora o nome dela, mas eu assisti o podcast dela muito legal. Talvez você lembre. Como é que ela era, mais ou menos? Que havia milhões de psicólogas aqui. Ela fala sobre o que? Neuropsicóloga específica. Ela, ela disse que ela trouxe aqui. Pra, pra, ela trabalhou com um cara que trouxe para o Brasil esse treino de funções executivas. A gente eu vou ter que puxar da memória de, hora hora de depois. trabalho. É. Eu, eu, eu conversei. Não foi a Cidália, Não, não, né? Não. Não, a Cidália é de maternidade. não mas Natália, talvez. É Natali. Natalia. Natalia Acho que não. A gente vai puxar depois aqui, para lembrar. Esse podcast foi bem interessante, Eu gostei dele. Uhum. E ela fala com muita, muita, muito otimista sobre esse tratamento, mas outros pesquisadores criticam o fato de que esse treino de memória de trabalho e de outras funções executivas ele não se traduz para questões práticas da vida. Então a pessoa memória ali no joguinho porque é uma espécie de joguinho que você faz no computador para ficar treinando a, a sua memória de trabalho para conseguir, digamos assim, prestar atenção, recordar palavras por mais tempo, prestar atenção por mais tempo. Mas o fato de você melhorar nesse jogo em específico pode não ser suficiente para te ajudar a prestar atenção numa aula, a recordar melhor informações de uma aula. É uma coisa que ajuda, mas não tanto, né? Isso. Então, são limitações do neurofeedback, eu acho que o neurofeedback ele ainda é caro, é feito com poucas sessões, talvez, porque a meditação, quando eu falo desses meditadores que eles conseguem atingir é, frequências raras que poucas pessoas conseguem, quando eu falo que esses meditadores têm a rede positiva cerebral fortalecida, são meditadores de longo tempo. São geralmente, eles pegam meditadores dos tempos mesmos é, budistas que passam a vida inteira fazendo isso, depois de 10, 15 anos eles vão testar e vem que eles têm uma conexão neuronal diferente ou seja são 10 15 anos não são 10 15 dias ou 10 15 meses são 10 15 anos então cara Exatamente. o teu cérebro ele já tá moldado para lidar com aquilo né para fazer a meditação para ter aquela conexão mas talvez você combinar essas técnicas combinar o treino de memória de trabalho combinar o neurofeedback junto com técnicas de meditação pode ser um tratamento eficaz. Então a gente tem que ficar bem. Eu gosto de ser otimista em relação a novos tratamentos e a gente precisa ser muito crítico também de não pensar que um tratamento baseado em alimentação ou em produtos naturais vai ser a cura para o meu TDAH, né? Exatamente. Principalmente quando a gente fala de profissionais da saúde, porque quando é uma pessoa Querer experimentar para ela já tentou o medicamento não deu certo ou ela tá insegura com o medicamento. Então ela pode tentar outras coisas para ela, mas não, não é algo que a gente deve ficar espalhando, dizendo, ó, oh, isso funciona, faça isso, sabe? Porque isso, na verdade, é pseudociência. Isso é isso, senso comum. Isso, e quando você comenta, você tem que ter essa responsabilidade de falar, galera, eu fiz isso aqui e minha sensação foi essa. E você Sim. se limita a isso. Eu falo isso também, por exemplo, em 2020, 21, acho que foi em 2021 20 para 21, eu experimentei a. Como é que o nome, gente? Aqueles olhos essenciais, cara. Aromaterapia. Sim. E aí eu vou te falar: ale, além da casa ficar com o cheiro do negócio, o que não foi bom depois, por isso que eu usei só 45 dias, mas até acabar o frasquinho. É, eu tive sim algumas coisas. Eu não sei se foi placebo ou não. Obviamente, não substitui uma ritalina. Foi num período que eu fiquei sem o psicoestimulante. eu estava tomando ali de maneira frequente, aí eu dei uma pausa. Mas o que eu percebi ali foi o seguinte: o ganho que eu tive foi. Eu fiquei um pouco menos ansioso e fiquei um pouco mais perseverante. Do uhum. tipo assim, eu tinha as distrações, mas eu ficava depois assim, caraca, eu, eu tenho que voltar e voltava e fazia. Sim. Então assim, galera, e eu relatei isso com muita responsabilidade, eu falei, galera, isso aqui que eu tive, eu tive dessa forma. Eu também não sou de criminalizar pseudociências. Sim, tá? porque eu acho assim, cada um tem uma sensação muito particular. Se você tem alguma parada que te ajuda 10%, não adianta alguém chegar aqui, bater na mesa e falar assim, é placebo, dar um murrão na mesa, velho. O cara teve 10% de alguma coisa positiva. Então, então para alguma coisa serviu. Sim. Então, é isso. Eu também não fico demonizando, não. Se, se, se para você funciona uma pseudociência você tem algum proveito, cara, se você tiver algum profissional que possa te acompanhar, vá em frente, entendeu? Sim. Eu, eu acho que é justamente isso. A pessoa ela tem que procurar a pseudociência com toda a consciência de que aquilo não é o que funciona para todo mundo, de que aquilo pode ser, pode não ser o mais seguro. A gente tem algumas pseudociências que são é, danosas para o indivíduo. Inclusive o, CF, o CFP, o Conselho Federal de Psicologia, é, não sou uma nota é, desincentivando profissionais a atuarem com constelação familiar. Agora isso é uma infração ética, porque é uma pseudociência e que tem Muitas. A prática da constelação familiar é muito complicada e pode causar danos psicológicos. Então, então você acredita que a constelação familiar. Porque, se eu não me engano, ele era aplicado até em questões da justiça. Isso. Em, em, em questões de, de questões familiares ali, que você tinha problema com o pai da, da filha enteada, de não sei o quê, e você tinha a aplicação oficial do governo Sim. de terapia com constelação familiar. Qual é esse entendimento atual que tem sobre a constelação familiar? Atualmente é considerado infração ética porque eles põem o paciente, ele é uma atuação que não é horizontalizada, o que, que significa? O psicólogo ele tem uma figura de altíssima autoridade ali hum. e muitas coisas ali não são baseadas em teorias científicas. Então não é uma atuação que pode ser muito prejudicial para a pessoa. Tem algumas pessoas, eu conheço relatos até de pessoas que já fizeram e sentem que tiveram algum benefício, mas também tem outras que relatam o contrário. Então, é uma prática muito controversa e que pode ser prejudicial. Mas, essa questão, tem diversas pseudociências por aí. E a pessoa leiga, ela tem que procurar sabendo dos riscos, sabendo da, da, das condições. E eu acho que o profissional de saúde, ele não deve recomendar indicar para a prática profissional dele, porque ele passa por esse... Ele é o divulgador científico. Ele passa por uma formação baseada em dar o que é mais eficiente para a maioria das pessoas. Ele tem que começar a descartar o que os padrões ouros depois de já ter tentado. Então, se chega um paciente para mim com TDAH, a primeira coisa que eu falo é: vamos tentar e um, no psiquiatra para ver um medicamento, porque um psicólogo não pode passar medicamento. Uhum. Mas o que, que eu vou fazer? Eu vou dar uma terapia baseada na TCC, baseada no processo, que é a terapia de maior é, evidência científica, e depois eu vou e, e vou pedir para ele aliar com medicamento. Depois eu vou pensar no neurofeedback, depois eu vou pensar no. É, no, naquele treino de, de equilíbrio de funções do cerebelo e do sistema vestibular. Depois eu vou pensar no, no, no treino de memória de trabalho, depois eu vou pensar no mindfulness, que são terapias promissoras baseadas em ciência. Entendeu? Então, o, o profissional. De saúde, ele tem que se basear na ciência, porque é, aquilo é o que tem mais chance de funcionar e aquilo é o que a gente tem os riscos mais, é, às vezes são os menores riscos, ou os que os riscos são mais entendidos, mais controlados.